Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu me chamo Clara Dias e sejam muito bem-vindos ao meu canal. Bom, meus amores, hoje eu vim gravar um pouquinho do meu dia pra vocês. Já tomei meu banho, como vocês puderam ver, já me troquei. O Henrique, ele não tá aqui, como vocês puderam ver no começo do vídeo, porque ele foi fazer algumas reuniões do trabalho, já que amanhã ele não vai trabalhar, porque é feriado. Então hoje ele vai vir para casa um pouquinho, mas depois talvez ele vá fazer outra reunião, não sei direito. A Morgana tá dormindo, ainda são 6h30, vai estar aparecendo os horários aí na tela para vocês. Então eu vou acordar ela para dar café da manhã e essas coisas para ela. Bom, meus amores, eu resolvi primeiro fazer um café da manhã pra gente comer. Eu tô fazendo um ovinho. Depois eu vou acordar a Morgana, mas eu preferi primeiro fazer o café da manhã, porque às vezes ela acorda chatinha também. E hoje ela vai ficar aqui em casa, porque na creche dela hoje vai ter reunião dos professores. Então não vai ter aula. Meio que emendaram por conta do feriado, né? Mas tudo bem, por mim tudo bem. E eu tô fazendo esse ovinho. Gente, eu amo comer ovo pela manhã. Vocês gostam? Eu também vou fazer um chazinho verde, gente, pra comer com esse ovinho. Porque eu amo tomar chá no frio. Vocês também gostam? Bom, gente, eu não consegui gravar ela acordando. Mas ela acordou, a gente desceu, piquei umas maçãzinhas pra ela, uns moranguinhos, ela comeu, dei um leitinho pra ela também. A gente ficou conversando aí e, gente, ela tá muito fofinha. Ela ficou conversando comigo e eu deixei algumas frutinhas, alguns pãezinhos em cima da mesa caso ela queira comer. Para tudo, Fralda, minha princesinha, gente, olha como ela tá, a coisa mais fofinha do mundo. Bom, meus amores, essa mesinha aqui ficou bem simplesinha, porque começou eu e a Morgana que comeu hoje, eu peguei um suquinho de uva, caso ela não quisesse tomar o leite, pão, as coisinhas que ela não quis comer, né? Pãozinho que talvez eu possa usar pra mais tarde, no lanchinho da tarde, não sei. Ela comeu todo, maçã e morango picado que eu tinha feito pra ela, que tem mais, mas ela não quis. E tinha um mingauzinho de aveia, mas ela também não quis, gente. Ela tava meio chatinha pra comer hoje. Agora ela tá aqui brincando, como se não houvesse amanhã. E o Neve tá aqui com ela pra acompanhar ela, né? Bom, meus amores, eu fiquei uma meia hora brincando ali com a Morgana, conversando com ela. E aí depois o Henrique chegou. E eu fui dar um abraço, um beijo nele, né? Porque eu tava morrendo de saudade dele. Porque a gente tá acostumada a ver ele trabalhar daqui de casa. Mas a gente ficou conversando, a gente ficou falando sobre o trabalho, como é que foi a reunião. Mas eu sei que foi cansativo no final. Bom, gente, depois a gente ligou o rádio pra gente escutar uma musiquinha, né? E até o Henrique se juntou pra dançar com a Morgana e comigo. A gente ficou dançando, gente, ela tava uma fofura dançando. É muito bom passar esse momento com ela depois que a gente se mudou pra cá. A gente tá aproveitando muito mais com ela e tá sendo incrível. E ela tava muito fofinha dançando, gente, fala sério, vê se isso não é a coisa mais fofa do mundo. Bom, meus amores, depois disso, um tempinho passou, eu fiz a Morgana dormir e eu deixei o celular ali pra eu conseguir ver ela na babá eletrônica e fiquei trabalhando um pouquinho. Por conta da gravidez, eu não tô me cobrando a trabalhar tanto, já que eu trabalho de casa, fiquei editando alguns vídeos, fiquei vendo alguns e-mails, porque é assim, gente, é só assim que eu tô podendo trabalhar agora. Mas por enquanto, trabalhar, trabalhar mesmo, é só o Henrique que tá trabalhando, né? Bom, meus amores, agora deve ser umas 10h40, 10h30 por aí. A Morgana já acordou. O Henrique já tá chegando aqui em casa. Ele vai ficar um pouquinho com a Morgana enquanto eu vou pra academia um pouquinho, porque a minha obstetra pediu por conta da gravidez. E em falar em gravidez, meus amores, eu mudei muito na gravidez, gente. Eu acabei engordando, o meu peito cresceu muito. Isso não tinha acontecido na gravidez com a Morgana, mas
na gravidez do Benjamin acabou acontecendo. E minha barriga tá enorme, gente. Enorme. Eu já tô chegando no oitavo mês. Tá quase lá, gente. Tô muito ansiosa. Mas eu acho que o Ike chegou, então eu já volto. Bom, meus amores, eu já cheguei aqui. Eu vim andando porque é muito rapidinho. Eu moro ali, gente. Olha não tinha. É muito perto. E, gente, eu amo morar aqui. Eu tô amando morar no Canadá. Porque aqui é tudo muito perto de onde eu moro, né? E aqui é a academia. Gente, sério, eu tô amando morar aqui. De verdade. Tá sendo muito gostoso também. Principalmente pra todo mundo, né? Pra gente aqui. E. Enfim, essa aqui é a academia. Aqui tem uma praça de alimentação. Que tem muitas coisas gostosas para comer. Aqui é a parte de treinar. Tem umas frutinhas ali. É, tem a parte de uma TV ali pra Zumba. Algumas pessoas fazendo exercícios. Aqui tem uma escada pra subir. E outra ali embaixo pra descer. Mas é a área do vestiário que eu não vou mostrar agora. Porque é meio desnecessário, né? Aqui tem algumas pessoas que fazem escalada, bicicleta, esteira, faz braço, faz perna, faz um monte de coisa, faz box, pega peso e várias outras coisas. E aqui mesmo onde eu vou fazer. Bom, meus amores, agora vai dar 11 horas, ou já é 11 horas, não sei. Eu vou mostrar um pouquinho daqui embaixo que não mostrei. Aqui é o banheiro feminino, né? Tem algumas duchas aqui. É, do outro lado ali também tem. Aqui é os sanitários, ali onde eu tava eram os armários. E é bem pequenininho, é bem simples, mas é muito bom aqui. Aqui é a escada que eu falei pra vocês que sobe e ele é o masculino, né? Bom, gente, eu já cheguei em casa, já troquei de roupa. Coloquei a mesma roupa porque não tava suja mesmo, não tinha feito quase nada, né? Então, enfim. Ah, a Morgana tá tomando banho e tá dando banhozinho nela. O tempo aqui tá abrindo ainda, né? Porque tava fechadinho. É, aqui em cima da mesa já coloquei alguns suquinhos pra gente. A Morgana ama esse dadês de toranja, gente, ela ama. E aqui tem algumas frutinhas pra gente comer com ela, né? Porque já que ela não pode comer doce, a gente deixa sempre frutinha pra ela comer. E aqui, gente, eu amei essa janela aqui porque ficou bem melhor. Mas enfim, ah, vamos. Eu tô cortando alguns pimentões, tomates. Tô pegando alguns ovinhos. Acho que eu vou fazer cozido. É, tem chuchu. Vou fazer um arrozinho bem gostoso. Eu só vou deixar minha câmera aqui no tripé pra conseguir gravar pra vocês eu fazendo o almoço. Bom, gente, eu já fiz o peixinho. Eu fiquei conversando aí com o Henrique, a gente ficou trocando uma ideia, a gente ficou conversando também com a Morgana. O peixinho tava bem gostoso, a Morgana amassou tudo, gente. Ela tava morrendo de fome, eu acho. Ou ela achou minha comida gostosa mesmo, né? A gente ficou conversando e foi muito gostoso, gente. Uma pausinha para vocês verem como estava o meu almoço. Bom, meus amores, aqui estou eu, sentadinha no quartinho da Morgana. É, o quartinho dela tá diferente, mas eu não vou mostrar nesse vídeo pra vocês. Bom, ela tá aqui fazendo comidinha. Eu esqueci de gravar o resto da tarde, porque eu acabei dormindo depois do almoço. Porque, gente, fala sério, grávida e sono andam de mão dada, sério.
Ela tá aqui brincando, mas já tá morrendo de sono também. Vou fazer ela dormir, vou desligar as luzes e vou ficar um pouquinho lá no sofá com o Henrique. Bom, meus amores, esse vídeo já chegou ao fim. E se você gostou, deixa o like e se inscreva no canal para vocês ficar ligadinho nos próximos vídeos. Ative o sininho para você receber a notificação de quando eu postar outro vídeo. E se você não me segue no meu Instagram, não deixe de seguir, é claradias_sims4. Eu vou deixar o link aqui na descrição. E é isso, meus amores. Um beijo a vocês e tchau!